Empresários e autônomos da fisioterapia e da terapia ocupacional precisam estar preparados para cumprir a Lei Geral de Proteção de Dados. Está começando o Movimenta, o podcast diário do jornalismo do Crefito 3. Esta é uma produção da Gerência de Comunicação do Conselho. Você ouve agora a edição número 109, de 3 de setembro de 2020. A apresentação do podcast é minha, Mônica Farias, jornalista, e da Gabriela Moreto, também jornalista. Tudo bom, Gabi? Tudo bem por aqui, Mônica, e com você? Por aqui tá tudo ótimo. Então a gente pode começar? Vamos lá! Então, qual a notícia que é destaque hoje, Gabi? Lei número 13.709 de 2018, conhecida como Lei Geral de Proteção de Dados, ou LGPD, já está valendo, apesar das tentativas de adiar o início de sua vigência. A Lei Geral de Proteção de Dados, que vamos denominar apenas como LGPD, tem por objetivo proteger o direito do cidadão à privacidade e à intimidade, com determinações específicas para os ambientes virtuais que coletam dados pessoais. A lei foi aprovada em agosto de 2018, ainda no governo Michel Temer, e concedia prazo de 2 anos para que tanto o setor público quanto o privado e profissionais autônomos tivessem tempo hábil para se adequar às exigências da lei. Mas levantamentos do início de 2020 já apontavam que menos de 7% das empresas brasileiras já haviam se adequado às exigências da lei. Por essa razão, tanto projetos de lei na Câmara dos Deputados quanto o próprio Poder Executivo propuseram uma ampliação do prazo para implantação. Porém, em votação da matéria no Senado, os senadores votaram pela vigência imediata da lei. Então, a partir de agora, Ministério Público, PROCON e o Poder Judiciário poderão aplicar a LGPD imediatamente, mas ainda sem a cobrança das multas por infrações, que podem chegar a até 2% do faturamento das empresas. Muitos fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais ainda têm dúvidas se eles se enquadram ou não como passíveis da obrigatoriedade de cumprir o que determina a LGPD. Para mais esclarecimentos, consultamos o Dr. Dimitri Montenegro, advogado com atuação empresarial e que há mais de 8 anos tem entre seus clientes empresários da fisioterapia e de outras áreas da saúde. Dentre as orientações de Dr. Dimitri, ele destacou que, ao contrário do que muitos pensam, a obrigatoriedade não se direciona apenas para as empresas, para os PJs, ela é obrigatória também para a pessoa física. Se aplica a todos os profissionais liberais que, como parte de suas rotinas profissionais, coletam e têm acesso a diferentes dados de seus pacientes. Por isso, o Dr. Dimitri Montenegro alerta para a importância de fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais estarem cientes das obrigações previstas na lei, sob pena de receberem punições. É importante falar que, se houver violação a essas regras, poderá haver também uma punição ao profissional, que pode ser desde uma advertência até uma multa ou até mesmo a proibição de exercer a atividade que faça a coleta desses tipos de dados. Esse é um tema bastante complexo e que, apesar de o regramento já existir há 2 anos, ainda gera muitas dúvidas, especialmente entre os profissionais da saúde. Uma das perguntas que Dr. Dimitri Montenegro mais tem recebido de seus clientes, dentre eles vários fisioterapeutas, é sobre como proceder para se adequarem à norma. O profissional liberal pode ele mesmo elaborar os documentos que atendam todas as exigências ou pode também contratar um profissional que entenda dessa legislação. Em dia com a Covid-19, direto do campo de batalha. A pandemia da Covid-19 no Brasil provocou a saída de cerca de 255 mil usuários de planos de saúde. Desde o último mês de abril, as operadoras passaram a registrar baixas sucessivas de beneficiários, como consequência do alto número de demissões, da perda do poder aquisitivo da população e do fechamento de empresas. Como você já sabe, desde a edição 91 deste podcast, estamos trazendo depoimentos de profissionais que estão atuando no enfrentamento à Covid-19.
Sou Tatiana Doval Amador, terapeuta ocupacional da Rede Pública de Santana de Parnaíba e venho aqui falar de uma experiência multiprofissional desenvolvida no município junto aos profissionais da saúde. O objetivo da ação foi de promover o cuidado em saúde mental dos profissionais da saúde, oferecer um espaço de acolhimento, reforçar a autoestima individual e coletiva dos profissionais, além de fortalecer o trabalho de equipe multiprofissional no enfrentamento da Covid-19. Foram realizados encontros em todos os equipamentos de saúde do município, sempre considerando as normas de biossegurança e privilegiando o uso das práticas integrativas complementares da saúde. A pandemia colocou os profissionais em situação de risco e vulnerabilidade, causando agravos à saúde mental. Por isso, a importância de espaços coletivos de cuidado, acolhimento, proteção e compartilhamento das vivências cotidianas. Me despeço de você, ouvinte, e dos meus colegas Gabriela Moreto, jornalista, e Rodrigo Cavalheiro, que editou este episódio. Voltamos com mais notícias amanhã.